Salve galera, beleza? Na aula de hoje vamos falar de alguns tipos de bend, os bends mais comuns, mais usados, e também vou mostrar aqui na tab como eles são escritos, beleza? Lembrando que essa tablatura está disponível lá no meu grupo Telegram, o link está aí na descrição do vídeo. Criei também uma playlist específica só para os reacts, estou fazendo aí toda semana, fiz do Zach Wild, fiz do Kirk Hammett e já inseri os dois vídeos nessa playlist. Assista lá que tem muita informação, muito conteúdo, são vídeos bem profundos, legal? Vamos lá, galera. Então vamos começar aqui, ó. Primeiro bend, vamos com o bend tradicional, beleza? Que nesse caso aqui, ó, eu anotei como um bend full, que é o bend de um tom. Legal? Esse tipo de bend, o bend tradicional, pode ser feito de um quarto de tom, meio tom, um tom e meio, dois tons, até dois tons e meio, às vezes até mais, dependendo da espessura da corda que você utiliza, afinação, dentre outras coisas, tá? Então vamos começar com esse bend aqui. Coloquei todos aqui na região da casa 15, pensando aqui na pentatônica de menor, mas você pode transpor, como eu falei, para qualquer lugar e utilizar isso com outros tipos de bend, que são de outros tons, tá? Meio tom, um tom e meio, como eu expliquei. Então vamos lá, vamos utilizar aqui o dedo 3 para fazer esse bend, lembrando de manter o dedo 2 ao lado de apoio e o dedo 1 também. O dedo 1 eu costumo deixar ele um pouco inclinado, desta forma, ó, para facilitar a questão da limpeza. Então, como eu utilizo muito o reiki, que é aquele ataque de paletada, caso você ainda não saiba o que é, tem duas aulas aí também na playlist Lessons sobre reiki strings, tá? Olha lá, o dedo inclinadinho aqui, ó. Utilizo muito desta forma então para facilitar este tipo de movimento, ó. Limpa bem mais. Legal, então voltando lá o bend, me empolguei aqui, vamos colocar o dedo 3, eu vou empurrar a corda um tom. Como vai funcionar? Esta aqui é a nota Ré, casa 15, segunda corda. Eu vou empurrar um tom, ele vai chegar nesta nota aqui, ó, que é a nota Mi, um tom acima, tá? O bend tradicional, geralmente ele sobe gradual. Observe que a seta ela sobe gradual. Pode subir também mais rápido, meio que de uma vez. Nesse caso, a seta vai ficar mais retinha. Certo? Então, que subir alguns mais rápidos e outros mais de forma gradual. Isso daí vai variar, depende muito do tipo de música que você está tocando, do trecho da música, se for mais lento, se for mais agressivo, tem que entrar mais rasgando já. Você já entra com ele direto, com bastante vibrato ou menos vibrato, tá? Então, esse aqui seria o bend tradicional. Pode ser feito também de meio tom. Por exemplo, vou tocar aqui no Dó sustenido, sexta maior de Mi, com a intenção de chegar na sétima menor, na pentatônica de meio tom. Então, vou fazer isso aqui, ó. Bends de meio tom são muito usados, é muito legal. O Mark Friedman faz muito. Então posso tocar, por exemplo, fora da escala, pensando aqui sobre Mi dórico, teria que tocar a sexta maior, tá? Que é o Dó sustenido. Eu vou tocar no Dó, sexta menor. Chego na sexta maior. Agora eu coloco o dedo aqui, ó, no bend levantado, e eu chego na sétima menor, que é o Ré. Consigo só articulando aqui esses dois dedos, com uma nota até fora da escala, atingir outras notinhas dentro da escala e ficar muito interessante, dar outra sonoridade. Posso estar tocando o bend de um tom e meio, então, por exemplo, vou tocar aqui na nota Mi e vou chegar no Sol, ó, Mi, Fá sustenido, Sol. Meio tom. Então, observe que são várias formas diferentes, tonalidades diferentes, né? Eu posso atingir meio tom, um tom, diversas formas. Só que eu estou utilizando o bend tradicional, que é o bend gradual ou subindo direto, beleza?
Legal, espero que vocês tenham entendido aí mais ou menos como funciona. Vamos pensar agora aqui no Band Release. Tá? O Band Release, como ele funciona? Ele sobe e desce. Então ele vai partir aqui do Ré, usando o mesmo exemplo aqui. Ele vai partir do Ré, eu vou chegar no Mi, um tom, e volto para a nota de origem, que é o Ré. Eu faço aqui, ó. Muito comum também. Bem interessante, então você sobe um tom ou meio tom, pode ser também. Fiz aqui alguns de meio, subindo Dó sustenido e cheguei no Ré. Então parti da sexta maior, cheguei na sétima menor. Posso partir aqui também do Lá, no caso da pentatônica menor seria a quarta justa, e chegar no Lá sustenido que é a Blue Note. Na sequência eu fiz um bend de um tom, tá? Para finalizar a frase. Então esse é o bend release, eu subo. Chego na nota e volto para a nota de origem. Depois temos o pré-bend release. O que seria o pré-bend? Ele começa lá em cima. Então eu vou tocar ela aqui, ó. Depois eu desço. Então ele vai descer e chegar na nota que teoricamente ele irá partir, né? Então ao invés de começar do Ré para chegar no Mi, eu começo lá do Mi e venho para o Ré. Muito legal para estar misturando com outros tipos de bend. Legal? Então ele vem lá de cima e desce. Próximo bend é o bend uníssono. Tá? Vou explicar de novo aqui o que é uníssono, mas já fiz uma aula sobre isso, procurei na playlist Lessons. Você tem basicamente o seguinte: imagine Mi e Mi. Ó. Esses dois Mis estão em diferentes alturas. Este Mi aqui é mais grave do que este. Então eles estão em diferentes alturas. O que que seria uníssono? É quando você tem os dois Mis na mesma altura. Então, se eu inverter, jogar este Mi aqui uma oitava acima, vai ficar aqui. Mi e Mi exatamente igual, na mesma altura. Não tem um mais grave ou mais agudo que o outro, os dois estão na mesma altura. Então, isso é o uníssono. Como fazemos esse bend? Vou manter o meu dedo 1 aqui na casa 12 e vou dar o bend na casa 15. Essa aqui é a nota Ré, vai chegar no Mi e os dois Mis vão ficar iguais. Tá? Muito comum, utilizando também na segunda e terceira corda. Alguns exemplos: Perry Mason, do Ozzy, o solo de Black Sabbath, da música Black Sabbath, também o solo de Die by the Sword, do Jeff Hanneman, também tem esses bends utilizando na terceira e segunda corda. Tá? Podemos utilizar também primeira e segunda, como eu mostrei aqui no começo, também é muito usado. E por último, acrescentei o bend duplo. Que é este bend aqui, ó. O pessoal faz muito aqui na segunda e terceira corda, como por exemplo o solo de Nothing Else Matters, que é o James Hetfield que toca. Então, deixo o dedo 4 na segunda corda, coloco o dedo 3 na corda de cima e eu vou subir o bend apenas na corda de cima. Então, vou subir aqui um tom. Tá? Eu coloquei aqui nas duas primeiras, ó, segunda e primeira corda. Gosto muito de tocar esse bend aqui porque ele fica diferente, o pessoal não usa muito. Então vou manter aqui o dedo 4 na primeira corda, vou tocar o dedo 3 na segunda, agora subindo meio tom. Estou aqui no Dó sustenido, a sexta maior de Mi, vou chegar na sétima menor, aqui dentro da pentatônica, que é a nota Ré. Então eu faço. Efeito bem legal. Como eu disse ali no começo da aula, estes são os bends mais comuns, tá? Lógico que existem variações. Você pode subir um bend tradicional, dar uma palhetada para cima e pegar duas cordinhas juntas, estilo Dimebag, como o solo da Walk. Você pode estar fazendo de várias formas em diferentes regiões, tá? Aí é uma questão de criatividade. Utilizando esses bends, sabendo utilizar esses bends, entendendo como eles funcionam,
afinando bem, você vai conseguir possibilidades infinitas aí. Dá para ser muito criativo e criar muita coisa diferente que não é tão comum aí dentro da guitarra, do universo da guitarra. Tem muita coisa que dá para fazer com o bend, tá? O pessoal às vezes não percebe muito isso por falta de conhecimento. Às vezes tem algum determinado guitarrista, como o próprio Mark Friedman, faz coisas incríveis com bends de meio tom e o pessoal às vezes não percebe, não se liga nisso pela falta de conhecimento mesmo. Então, do momento que você estudar isso aí a fundo, você começar a ouvir isso aí com mais atenção e visualizar toda essa abordagem no braço, toda essa criatividade, essa possibilidade de criatividade dentro do braço da guitarra, tá? Não passei exercícios específicos aí de bend e vibrato aqui, pois já fiz uma aula muito completa sobre isso. Vou deixar aqui no card e na descrição, que chama Pegada Brutal. É uma aula voltada exatamente só para isso, só para exercícios de base de bend e vibrato ali, de postura, onde eu falei muito detalhadamente tudo isso. Por isso que eu não vou abordar isso aqui nesta aula, legal? Então, se você curtiu, inscreva-se no canal, deixe seu like, seu comentário, acesse a playlist Lessons, confira todo o conteúdo, confira também os novos reacts. E é isso aí, nos vemos no próximo vídeo.